E olha, que maquiado que é. Ei, gente, tá torno, olha. Andy, tem que estar Andy. Quer dizer, Andy, dá. Andy. Ai, com quem não? Com quem sai da boca? Andy, right here, control. Oh my god, come on, don't you ever catch him now! Tokyo! Oh no! Email! 17.5! Let's go! Get you out!